Começando mais um Upside Down dessa semana, sempre para você aí de casa. Hoje no programa eu vim aqui na Luzes do Mundo para mostrar para vocês diferentes pendentes que nós podemos utilizar na nossa residência, diferentes tamanhos, cores e estilos. E também na sequência eu vou mostrar para vocês no quadro Super Pronto uma adega super estilosa que o meu escritório realizou. Então não saia daí, fique aí que tá cheinho de novidades. Hoje eu vim aqui no meu parceiro da Luzes do Mundo para falar para vocês sobre pendentes. Pendentes, vamos combinar, né? Uma iluminação, a gente faz toda uma iluminação técnica, com dicróicas, AR. Claro que essa iluminação mais técnica é que vai dar a luz que nós precisamos para nossa residência, para o nosso projeto. Mas são os pendentes de diversos tamanhos e estilos que vão dar personalidade do cliente para nossa residência ou para o nosso apartamento. Um belo pendente em cima da mesa de jantar, na lateral de uma cama, isso não tem preço e deixa o projeto muito mais sofisticado. Vamos dar uma conferida em alguns aqui, vamos lá? Interessante a gente trabalhar num pendente. Primeira coisa é proporção. Se a gente tem uma mesa grande, nós podemos botar dois pendentes ou um. Se é uma mesa retangular, o ideal talvez é algum redondo, algumas retangular, uma mesa quadrada, não fica legal um pendente retangular. Mas o legal é que hoje em dia, como tem peças soltas, nós podemos fazer composições. Essa linha que eu estou mostrando para vocês aqui é uma linha italiana da marca Fontana e olha só que legal, ela parece uma forma de pudim, vocês estão vendo? Ó, olha só que legal, a iluminação fica aqui, ela fica escondida aqui e é muito legal esse tipo de pendente que tem um design assinado que vai deixar o projeto mais sofisticado. Por exemplo, a gente colocar em cima de uma mesa de uma cozinha, a gente pode colocar como se fosse em cima de uma bancada. E olha só que legal esse aqui também, ó. Ele é metálico, mas ele tem todo o detalhe como se fosse uma roldana aqui que suporta ele e deixando ele com um estilo mais assim para um pub, alguma coisa assim mais intimista. Vocês estão vendo também lá em cima no nicho, tem aquelas três peças também que são metalizadas com tamanhos diferentes. Ali é uma proposta legal, porque nós podemos fazer composições. Às vezes a maior a gente coloca em cima de uma mesa maior, as menores a gente pode fazer composição, ou três. Então é bem legal, às vezes, a gente ter uma composição que a gente pode trabalhar com a mesma peça. Ali também nós temos outros dois pendentes com uma linha, com uma releitura mais industrial, que também é da Fontana, que a gente trabalha eles deixando o projeto ao mesmo tempo com uma cara mais moderna e ele também tem uma releitura também mais industrial. Aqui vocês estão vendo essas duas peças que também são da Fontana. Olha só que lindas. Ela tem essa estrutura aqui que fica no forro e tem esse cabo de aço e toda essa transparência e a luz, olha só, só tá aqui embaixo. É muito legal de usar esse tipo de pendente, talvez realmente fazer uma composição com dois ou três, ou se não pontuar alguma mesa de canto com ele. Como esse aqui, que também é da Fontana, que tem uma releitura vintage, que lembra aqueles globos que nós tínhamos nas nossas casas, que era só na realidade um plafon. Então tem um design bem interessante que a gente pode usar. Agora, aqui também da Fontana, vocês estão vendo, olha só, formatos diferentes de pendentes. Olha só esses pendentes laterais,
ao lado desse redondo, ele é todo triangular e todo sextavado. E a iluminação dele é embaixo, como se fosse acoplada. O design aliado a esses pendentes que gera uma beleza super significativa, e é eles que vão dar na nossa residência aquele contraste que a gente quer. Agora, se nós temos um grande hall, um grande ambiente, nós também temos esse pendente, que é o pendente que tem praticamente 1,20 m de diâmetro, e ele é ideal para utilizar em grandes vãos. Às vezes nós temos o pé direito duplo, no mezanino de residências, na parte industrial, nós temos esse também. Como aquele ali também, que é preto, que tem como se fosse uma releitura de um tecido amassado. Então, design e iluminação é o que a gente mais tem. E aqui na Luzes do Mundo, o legal é que nós temos uma infinidade de modelos que a gente pode escolher. Falando de grandes vãos, olha só essas três propostas aqui, onde nós temos para grandes vãos. Esse aqui eu gosto muito porque a gente pode mudar a cor dele. Aqui em cima ele é preto, embaixo ele é dourado, deixado sofisticado. Aqui ele também, ó, ele tem um trabalhado todo lateral, que fica bem legal. E a iluminação fica aqui, tu não vê a lâmpada. E esse aqui já é uma outra proposta também, que nós temos como se fosse um plafon aqui. E nós temos essa iluminação aqui, que ela fica mais refletida em função dessa cúpula. E olha só, naquela parte lá de cima, a infinidade de pendentes que nós temos, com tamanhos diferentes, com formas diferentes. Um que me chamou bastante atenção, que vocês estão olhando lá, é aquele maior, que ele é todo sextavado, ele é um design assinado. Interessante a luz dele embaixo, como a gente tem ali embaixo um vidro, ele deixa a iluminação mais harmônica. E olha só, quando a gente quer uns pendentes mais coloridos, a gente pode utilizar para quarto de criança, ou se a gente quer também ter um ambiente com mais cor, olha só esses pendentes aqui que são desse material de acrílico, ele tem o verde, ele tem o amarelo, o laranja, o branco também, pode ver, é um tamanho maior, como vocês estão vendo aqui, que a gente pode criar composições. Esse pendente aqui, eu achei ele o máximo, gente. Ele é da Cartel, o nome dele é Kabuki, o material que ele é feito é de metacrilato, ele tem inúmeras cores que nós podemos escolher. E ele é como se fosse uma trama pode ser de tecido, de ferro, alguma coisa. Ele tem toda essa transparência, toda a leveza. Então a lâmpada dele é essa lâmpada redonda para deixar ele mais aparente. E olha só que legal. A coluna que nós temos também para nós colocarmos na lateral de um sofá. Bom, colunas. Depois eu vou fazer uma outra matéria sobre colunas, mas eu só queria mostrar para você o desenho igual desse pendente que a gente pode trabalhar com ela. Aqui nós temos um tom verde da mesma cor aqui do pendente, e olha que charme esse transparente aqui, que é uma peça que aparece bastante, mas ao mesmo tempo ela não vai agredir, se você quer um projeto mais limpo, com outros materiais que a gente tem na nossa residência. Então, essas peças que eu quero dizer para vocês, que dão personalidade, sofisticação, a gente sim tem que trabalhar com iluminação técnica para a gente ter uma iluminação geral, mas vamos combinar, pendente na nossa residência, no nosso apartamento, é o diferencial que quando a pessoa vai entrar na casa de vocês, é a primeira coisa que vai chamar a atenção. E olha só, nesse ambiente aqui, nós temos os pendentes mais modernos e mais clássicos. Olha só essa peça aqui maravilhosa. Imagina essa peça aqui em cima de uma mesa de jantar. Que estilo! Olha a iluminação. São peças diferentes. Olha só que linda essa aqui também, que joga a iluminação para a lateral. Ele tem esse tom dourado. E que tal essa peça com essa releitura mais anos 80? Olha que linda, nós temos os pendentes também aqui que são menores, que a gente pode fazer uma composição igual. E claro, né, a gente não pode esquecer sempre a iluminação mais clássica, os luzes de cristal mais trabalhados, porque luzes de cristal, eles nunca vão sair de moda. E olha só que lindo esse aqui também, olha só.
ele tem uma peça que a gente pode trabalhar nessa cor mais o dourado, com essas peças naturais também. Então, essas peças são peças coringas, elas nunca saem de moda. Agora, olha que charme essa peça aqui para a gente colocar. Como ela é mais verticalizada, eu visualizo ela realmente mais assim no canto, uma mesa de canto, ou talvez até fazer uma composição numa mesa central, talvez com duas peças. Então hoje eu vim aqui na Luzes do Mundo para mostrar para vocês uma parte da infinidade de pendentes que a Luzes trabalha. Mas a dica que eu quero dar para vocês, como eu falei, primeiro é a proporção. Aonde vai esse pendente? Se é em cima de uma mesa grande, uma mesa quadrada, uma mesa pequena, uma mesa de canto. A segunda coisa, ela tem que ter a funcionalidade, a estética. E a terceira coisa é que ela tem que ser algo que você goste, que você vai se sentir bem, que é a sua personalidade, que isso é o que mais interessa. Solo, nós chegamos aqui à adega. Sejam bem-vindos à adega. A adega foi totalmente pensada para receber 2, 3, 4 pessoas. Então eu tenho essa mesa aqui com essas poltronas de apoio para a gente degustar um bom vinho, uma boa espumante. Então aqui vocês estão vendo, ó, que nós criamos todo esse painel aqui. Esses pinos aqui são todos em inox para não correr o risco de enferrujar, já que aqui é subsolo. Então a gente está colocando, ó, todas as garrafas são colocadas aqui, né? Vocês estão vendo que a tela tem uma leve inclinação. Então no fundo nós temos essa madeira de demolição. Em volta, para dar um efeito, a gente tem essa fita de LED. Aqui também, para deixar as garrafas deitadas nesse sentido, a gente criou essa estrutura, que daí os perfis, nós temos 2 perfis, como vocês estão vendo aqui, para a gente colocar as garrafas aqui. E uma coisa super interessante aqui, que essa estrutura aqui, que já é do subsolo, aqui nós deixamos a amostra, ela está aparecendo aqui, ela está aparecendo aqui também, e nessa parte aqui de cima, ó, que vocês estão vendo, ela também aparece. Então aqui nós temos a bancada com uma pia de apoio, aqui nós temos as portas, aqui nós temos também gavetas, portas, aqui a gente tem as gavetas de apoio, a talheres, nós temos também aqui, que não podia faltar, uma prateleira com as taças, o decanter, toda essa parte que tem tudo a ver aqui com a adega. E também aqui nós não fizemos forro de gesso. A gente deixou na laje, a gente simplesmente deixou aqui um pendente aqui disposto em cima aqui da mesa. E outra coisa que eu quero mostrar para vocês também, aqui nesse espaço, a gente está trabalhando ali, ó, também com uma adega climatizada, com refrigerador também, para todas as pessoas quando vierem aqui ter todo o suporte que necessitarem para elas conseguirem tomar e degustar um bom vinho ou uma boa espumante. Então fica com umas imagens aqui dessa adega maravilhosa.